Fala galera, aqui é o Olá Vlog, sejam bem-vindos a mais um vídeo onde que eu acho que eu irei fazer muita loucura pela minha parte. Lembrando, este vídeo não é patrocinado e eu peço que você veja ele até o final, porque eu acho, sinceramente, que ele não vai ser muito recomendado para os inscritos. Então, por favor, se inscreva no canal, garante seu like, compartilha e veja até o final. Por favor, veja muito até o final, pois isso vai me ajudar muito. E deixa aí nos comentários o que você acha sobre essa bosta que eu vou fazer, pois hoje eu irei apostar meu dinheiro na Blaze. O dinheirinho que eu tenho guardado, eu vou postar. E simplesmente, eu acho, de verdade mesmo, que eu irei perder tudo. Bom, molecada, aqui estou na Blaze com R$316,30. Apostei esse dinheiro. Vamos lá, vamos começar com as nossas primeiras apostas. Estou apostando R$42. R$42, o porquê, Leovlox? Não sei. Mas vamos lá, já estou aqui na fila aguardando para iniciar, para ver se eu vou conseguir ganhar algum dinheiro ou não. Bom, deixa aí seus palpites nos comentários. Como vocês podem ver aqui na parte de baixo, não tá dando muito bom aqui não, hein? Tá crashando muito, mas muito rápido. Vamos lá, lembrando que esse vídeo não é patrocinado nem nada, eu só tô querendo gastar um dinheiro mesmo que eu não tenho. Então vamos lá, molecada. Crashou em 7.25, meu amigo do céu. Certo, vamos ver se eu vou conseguir entrar agora nessa rodada. Bom, apostou meu dinheiro, entrou. Certo, tô apostando R$42, certo? Vamos. Vai dois. Crashou, perdi. Tô com R$274. Meu Deus, vamos entrar no jogo. Meu Deus do céu. Gente, o ruim de jogo de azar é que simplesmente você vai perdendo, você vai ganhando, você vai apostando e você só vai perdendo. Ai, caramba. Tá, calma. Tá, retirei meu dinheiro. Tá, tô com 294 novamente, porque eu jurei que eu ia perder, certo? Olha, crashou em 2. Também não tem como saber, molecada, não tem como saber, certo? Então, eu vou entrar na próxima, vou entrar agora, mas eu acho que vai crashar rapidíssimo nessa. Vou entrar bem rápido nessa, aposto. Olha, já foi, contabilizou meu dinheiro lá. Meu Deus do céu, vamos lá. Vai, Leovlogs. Será que eu vou conseguir... Tirei. Tá bom, estamos com 329. 329 aí, se a gente fazer aquela conta de padeiro aí, nós simplesmente já ganhamos R$13. Desde a hora que a gente começou. A gente perdeu no início, já estamos ganhando de novo. Certo? A gente só tem que tomar cuidado com a obsessão de querer ganhar dinheiro. Porque esse é o problema que faz a gente perder. Lembrando, Leovlogs é jogo de aposta. Calma. Vai, Leovlogs. Crashou, e essa rodada não terminou. O bagulho crashou comigo no meio da rodada e eu perdi dinheiro, porque na hora que eu cliquei o bagulho não atualizou. Ah não, aí a Blaze roubou muito. Blaze roubou meu dinheiro. Meu Deus do céu, vai Leovlogs. Tira. Tá, tamo com 313. Como vocês podem ver, tá oscilando muito aqui, ó. Tá oscilando muito, tamo com R$313. Tá oscilando muito, tá ganhando, tá perdendo. Entendeu? Ai, molecada. Mano, na última crashou. Era pra mim fazer um combo de mais de R$100 fácil ali. Mas cê é louco. Olha, crashou em 5. Olha, nem crashou ainda. Cê é louco. Mas não tem como saber também. O ruim de jogo de aposta, molecada, é quanto mais você quer. Olha, eu vou apostar em 84 agora. Meu Deus. Esse é o problema, entendeu? Quando você tá começando a ganhar e você quer abusar, ó, você aposta dinheiro a mais que não tem necessidade. Tô apostando em 84 agora, é muito arriscado. Se eu ganhar, é uma tacada só. Acho que vai crashar rápido, viu? 80, vai. Tirei. Uia, quase. 341, quer dizer. Tá, vamos mais uma. Essa aqui acho que vai crashar rápido, eu vou perder. Aposto. Tira, Leovlogs, tira. Não tirou. Tirou. Isso. R$372 nós já fizemos na Blaze. Como vocês podem ver, molecada, é bagulho louco mesmo. Mesmo, como vocês viram aí no início, eu acabei perdendo. Ah, tô até abusando até demais apostando aquele valor ali, né? Mas aí estamos quase beirando os R$400. Eu acho que quando chegar nos 400 eu finalizo. Bora para mais uma. Entrei nessa, hein? Crashou, perdi. Ah, não, velho. Na moral, hein? Tô com 288, olha isso, viu? A confiança matou o homem. Voltei para 288 porque eu fui ganancioso. Eu quis muito dinheiro, entendeu? E eu não consegui. Ai, cassina, acontece. Fui ganancioso, agora eu tô com 288. Gente, isso aí é sorte. O jogo de aposta é fuck, é difícil mesmo. Isso é louco. Bom, tamo jogando com R$84.
E, pô, e olha, se eu tivesse tirado aqui, ó, se eu tivesse entrado nessa. Ai, cassino. Olha, sabia que a olha, crashou em 4. Tá, eu vou entrar nessa, acho que vai crashar em 2. Tá, vamos ver, vamos, vai, vai, vai. Sorte, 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 sorte. Energias positivas, molecada, energias positivas, vai. Ai, será que o Leovlogs é cagado? Vai, Leovlogs, vai, Leovlogs. Vou cantar a música do Leovlogs. Vai, Leovlogs, vai, Leovlogs. Vai, Leovlogs, vai, Leovlogs. Vai lá vlogs, vai lá vlogs. Vai lá vlogs, vai lá vlogs. 353. Tá bom. Tá bom. Tá bom. Olha aí, ó. Crashamos em 1.77. Tamo no jogo, tamo no game. Tamo no game ainda. Eu acho que a próxima vai crashar muito, mas muito rápido. Muito, mas muito rápido, porque tá vindo muita sequência de boa. Eu acho que a próxima vai muito rapidinho. Porque aconteceu isso, ó. Como vocês podem ver, ó. Vem sequência sempre de duas, uma ruim. Duas, uma ruim. Uma boa, uma ruim. Uma boa, uma ruim. E uma boa, agora essa aqui boa também. Olha isso, se tivesse crashado em 10, é que também não tem como saber. Seria, olha, crashou em 12. Acho que agora vai crashar muito rápido agora. 1,40, quer ver que vai crashar? Vai, retirou, retirou do meu ali. Vamos lá, vai lá vlogs, vai lá vlogs. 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 Tirei, tirei, tirei. Olha, quase, quase, eu falei que ia crashar rápido. Que isso, molecada, nossa. Bom, molecada, como vocês podem ver aqui acima, bom, vou colocar aqui a última quantia, certo? Vou colocar uma quantia de 20, caso a gente perca, não vai perder muito. Uma quantia de 20 aqui, quantia básica, certo? Ó, tá crashando pouquíssimo, tá crashando muito rápido, ó. Muito rápido, eu vou entrar nessa sabendo que eu vou perder, tá? Ó, não entrou, não entrei, não entrei pra essa, ó. Não entrei. Ai, tira, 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 tira. Bugou, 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 bugou. Tirei! Oxi, eu perdi dinheiro? Ah não, ganhei. Aí ó, tá bom, tá bom. Nem vou esperar bater nos 400 porque bugou aqui. Crashou demais, literalmente. O crash crashou. E aí ó, finalizando aí ó, com os nossos 400 reais. Bom, começamos com 316, perdemos inúmeras vezes. E agora o Vlog está finalizando aí com seus 400 reais na Blaze. Então, molecada, o videozão foi esse. Simplesmente eu tava jogando e tive a ideia aqui de acabar gravando pra vocês. Lembrando, este vídeo não é patrocinado pela Blaze nem nada. Eu só simplesmente tive a vontade de jogar e acabar gravando um conteúdo aqui pra vocês. Lembrando que o site da Blaze é para maiores de 18 anos. Inclusive, Blaze, se quiser fechar aquele contratinho, tá ligado, né? Chama no Instagram, @leovlogsyt, que tá passando aqui no canto da nossa tela. Então foi isso, molecada. Espero que vocês tenham gostado aí do Leo Vlogs passando um baita de um sufoco pra gente conseguir. A gente perdeu inúmeras vezes. Por isso que é muito importante pra você tomar cuidado na hora que você for apostar o seu dinheiro. Tanto em jogos online, tanto na vida real. Tome cuidado com apostas, tá bom? Então, molecada, o videozão foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Tamo junto, valeu, nós. Fui. Espero que vocês tenham gostado. É pra finalizar a nossa semana aí, um sextou aí de uma forma totalmente diferenciada. Então é isso, molecada. Finalizamos aí o nosso vídeo ganhando simplesmente 400 reais na Blaze. É isso, molecada. Tamo junto, valeu, nós. Um beijão. Boa sexta-feira, bom final de semana. Tamo junto, valeu, nós. E fui.